Boa noite. Deus abençoe e guarde a tua vida. Hoje eu quero orar com você o Salmo 23. Esse salmo, ele é poderoso. Ele tem o poder para trazer prosperidade para a nossa vida e para nos abençoar. Quando nós oramos com fé, Deus traz à existência o que não existe. Então, eu quero te convidar para colocar um propósito de oração sobre o Salmo 23. Esse propósito você já pode escrever aqui embaixo nos comentários, meu propósito do Salmo 23, né? Aí você vai lá e escreve. É para um emprego, é para abrir o meu negócio, é para ter um aumento. Vamos lá, vamos usar a nossa fé juntos. Quando nós oramos esse Salmo com fé, Deus traz à existência o que não existe. O que, pastora? O milagre. E eu tenho convicção que Deus quer abençoar a tua vida. E se Ele quer, você vai unir a sua fé com a minha nesse salmo. Amém? Então nós vamos orar juntos. Você vai repetir as palavras comigo ou mesmo na sua mente. Tá bom? Então vamos lá. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera a minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça. Por amor do seu nome, ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unge a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Sim, Deus vai suprir as tuas necessidades com paz, com saúde, com força, vai te guiar no caminho, não vai te deixar só e não vai deixar você errar. Deus é um Deus maravilhoso. Deus é um Deus que nos dá o livramento. Deus é um Deus que nos dá para dar, para emprestar. Ele transborda sobre as nossas vidas. E agora eu quero dizer algo da parte de Deus para você. O medo, o desespero nos leva à impossibilidade de sonhar. Então, eu quero agora que você confie no Senhor. Ele não te tem deixado você sozinho nessa situação. Confia nele, vai dar certo. Entrega o seu caminho ao Senhor. Agrada o Senhor e ele vai dar o desejo do seu coração. Você se torna justo quando vem comigo nessa oração e coloca um propósito de fé. Eu nunca vi um justo desamparado, nem a sua descendência mendigar o pão. Deus tem um plano para você, ele tem sonhos e projetos, coisa que o seu olho não viu, que o seu ouvido não ouviu, e você nem projetou no seu coração. É o que Deus tem preparado para você. Coisas que são maiores que os teus planos, teus sonhos, porque os sonhos de Deus são maiores que os nossos. Os pensamentos de Deus são maiores que os nossos. Deus tem preparado o melhor para você. Ó Deus, em nome de Jesus, eu lhe peço, vá à frente, abrindo as portas, guiando pelo caminho. O que tinha para dar errado, Senhor, que dê certo. Vá à frente, arrancando todo impedimento, onde ela for. Onde ele for, que seja abençoado, que as bênçãos do Senhor venham sobre ela.
seja bendito ao entrar e bendito ao sair. Que todos os teus inimigos sejam derrotados. Que a bênção esteja na tua casa, aonde você pôr a mão, no teu trabalho. Que Deus abençoe todos os teus caminhos em todos os momentos. Que Deus abra o tesouro dele e tire coisas boas para abençoar a tua vida. Seja abençoado todas as obras das suas mãos, todo o seu trabalho que você tenha para dar, para emprestar e que nunca tome emprestado, pois Deus te chamou para andar por cima e não por baixo, para ser cabeça e não cauda. Que a bênção esteja sobre todos os teus caminhos, todas as direções, que Deus vá com você e que tudo dê certo em nome de Jesus. Receba essa oração do Salmo 23, debaixo dessa prosperidade, que a bênção esteja sobre você, que essa unção de prosperidade te alcance, que a bênção da fartura esteja sobre a tua casa e o teu trabalho. Tenha pastos verdejantes, que o cálice de alegria da sua vida transborde em nome de Jesus. Abençoe 7 pessoas com essa oração. Compartilhe e envie pelo zap. E eu tenho certeza que Deus vai te abençoar. E se você gostou, deixa aqui embaixo o seu gostei. Cada vez que você faz isso, você avisa o YouTube que essa oração é importante para você e que ele pode enviar para outras pessoas. Amém? Deus abençoe a tua vida abundantemente, ricamente, em nome de Jesus.